Na primeira, eu votei em Carroça, já votei em Carroça. Vocês eram amigos, né? A gente era amigo. Carroça, ele até outro dia disse que tem, eu não falo com Carroça hoje, simplesmente por uma questão. Ele tentou me prejudicar lá atrás, através João Leão. E a partir dali, eu parei meu relacionamento com ele. Porque Carroça, vocês que não sabem, nesses 30, 40 anos, de 41 anos, eu trabalhei 30 anos no Banco do Brasil. E Carroça, a gente tinha um sentimento de amizade, eu e ele, Dona Socorro, que até hoje eu chamo Dona Socorro ainda, eu ajudei ele. Eu ajudei. Chegava no banco um cheque de Carroça naquele início dele, e às vezes não tinha saldo na conta. E os caixa. Hoje tem dois que morreram, Gilmazinho e Luiz, mas Gilvaldo está aí vivo e outros caixa que foram caixa. Chegava para mim, Rolando, esse cheque da conta X está sem dinheiro. Eu ia e autorizava o pagamento. Pague. Eu sempre tive cargo de chefia no banco, autorizava o pagamento. E ele tinha a conta da MS Citrus, tinha a conta da Disfrucar, a conta pessoal dele, a conta de Dona Socorro, a conta de Júnior, a conta de Caró. E a gente tinha, no final do expediente, se não chegasse o dinheiro que vinha do supermercado, o dinheiro dele, eu fazia as transferências ali para a conta não ficar descoberto. Ele nunca me deixou na mão. Nunca aconteceu de Carroça não honrar os compromissos dele no banco. Mas se não fosse a minha intervenção perante os caixas, aquele cheque dele voltaria, porque naquele momento não tinha saldo. Então a gente tinha um relacionamento assim, muito bom cliente, era muito bom cliente no banco, tinha só a conta de empresa, ele tinha duas, né? Eu lembro todos os números das contas deles ainda, porque eu transferi ali entre elas para cobrir. Ele nunca deixou de honrar os compromissos, nem ele, nem Dona Socorro. E meu contato maior até com Dona Socorro, chegou aqui. Aí no final do dia, se não chegasse aquele dinheiro daquela, aí tinha a conta de Carol, a conta de Júnior, a conta dela pessoal, a conta dele pessoal, a conta da MS Citrus e a conta da Desfrucar. E a gente transferia ali e tudo bem. Então, foi assim que nós agimos o tempo todo. Então tinha esse relacionamento. Ele, muito bom cliente do banco, nunca deixou na mão. Nunca tive um problema porque ter feito isso, mas os caixas eram recorrentes, os caixas chegam lá, porque o dinheiro de empresa, e antigamente era DOC, TED veio depois, o dinheiro não chegava naquela hora, mas o cheque já estava na rua. E o que foi que aconteceu para a amizade acabar? Ele me denunciou, ele através do deputado João Leão, me denunciou, porque a gente tinha eu não tinha direito, eu nunca tinha metido em política, tinha votado... Você era o gerente do banco? Eu era gerente médio, quem comandava aquilo ali. Comandava o banco e na cabeça dele, então ele acreditava que poderia estar utilizando a influência do banco... E de certa forma estava atrapalhando politicamente. Ele queria era me prejudicar mesmo, me arrombar, como eu disse na rádio. Então o senhor relatou aí que o senhor foi um pai, né? Ele ajudou. O senhor foi um pai pra Ele ajudava também a gente quando cumpri metas. Entendeu? Eu não posso falar que ele nunca deixou de honrar nada. Né? Tinha um empréstimo rural, que ele falou de rural. Ele disse venceu... que deu a mão, você não falou com ele uma vez. Foi na Lagoa de Baixo, mas eu estava muito puto com ele. Estava muito chateado. Se ele hoje estendesse a mão, você comprometeu? Ainda não. Tá. Ainda não, que ele... Mas rapaz, eu falei no início aqui que você não guarda mágoa nem rancor. Não, mas aí é uma coisa muito pessoal, entendeu? Ah, entendi. Uma coisa muito pessoal, porque ele se dependesse dele, eu tinha sido posto para fora do banco, que ele pegou o João Leão, foi... meteu uma carta, me denunciou que eu fiz isso, falando um bocado de coisa, e ele falou até de empréstimo rural, quando ele falou... Lá em Brasília, foi? Lá em Brasília. Na superintendência? Na superintendência. Banco Brasil, geral? Na superintendência, na presidência. Na presidência do Banco Brasil. Na presidência do Banco. Brasília, eu tenho até hoje essa carta de João Leão, eu tenho uma cópia da carta. Eu tenho uma cópia da carta João Leão mandando para tentar não me prejudicar. Então, minha coisa com ele foi muita coisa pessoal. Depois eu tinha votado nele, naquela primeira eleição, na segunda eleição de Raimundo, que ele ganhou, eu tinha votado nele. Porque eu achava que o Joel, naquele momento, precisava de mudança. Eu votei nele. Agora, isso não me deu direito de eu querer sair candidato. Em 2008 eu saí candidato, eu não posso não, você não pode? Qualquer um pode. Não pode sair candidato? E a partir dali, quando eu me lancei candidato, né? Em 2008 eu me lancei candidato, aí pronto, ele achou que aquilo ali podia me prejudicar a minha vida pessoal. Não me encarou como adversário, me encarou como inimigo. Então, minha desavença com Carroça é basicamente essa. Claro que hoje eu tenho divergência, ele é política. Eu acho que ele não é bom administrador, apesar que ele posa de bom administrador. Fala, galerinha. Passando aqui para dar dois recados para vocês bem rápido, tá? Primeiro recado é que a gente agora tá com um QR Code aí para você que quer ajudar nosso projeto crescer aqui no Viralcast.
A gente tem gastos, né, investimentos, e a gente precisa expandir, né? Então, pensando nisso, a gente está disponibilizando um QR Code aí para você que tem interesse em ajudar com qualquer quantia, tá, pessoal? Segundo recado, pessoal, nossas redes sociais. É importante demais que vocês se inscrevam. A gente tem aqui o canal do YouTube, temos lá nosso Instagram e nosso TikTok disponível aí em links, né? Vamos estar disponibilizando para vocês aí, então é importante demais que você acompanhe, até para se manter informado, né? Sobre convidados, sobre os cortes, né? Sobre o conteúdo que a gente produz aqui no Viralcast, tá? Então, valeu, tamo junto, lembrando que nosso Viralcast vai ao ar toda sexta-feira, tá bom? Valeu!